Ninguém tá dizendo aqui que o Rodri não seja um craque, não seja um grande jogador. Mas esse título não era dele, esse título era do Vinícius. Então, pra mim, é uma grande cobardia. E o caso de reformular o prêmio. Assim, desde o Messi lá no da FIFA também era caso, e acho que esse é caso de gente. Agora o só, da, não o da FIFA reformulou, né? Tanto que o prêmio vai mudar de nome, né, inclusive. Meus amigos, para a surpresa de muitos, Vinícius Júnior não venceu o prêmio da Bola de Ouro de 2024, que foi entregue a Rodri do Manchester City. Porém, isso não apaga o fato de o jogador brasileiro ter sido mais decisivo dos últimos tempos. E assim reunimos alguns lances da carreira do craque. Sendo assim, antes de continuarmos, já deixe seu like e se inscreva no canal. O Júnior vai chegando pelo outro lado, a bola para ele, condição legal, Vinícius Júnior já tirou do goleiro, já tirou do goleiro! Olha o bom passe, na velocidade, Vinícius Júnior, pode sair o segundo, entrou na área, bateu! Gol! Vinícius pede o cruzamento, tem cruzamento, é pro Vinícius! Gol! Olha o espaço que tem o Vinícius, olha a facilidade, bateu colocado! Gol! Everton Ribeiro recebe na entrada da grande área, consegue o cruzamento pro Vinícius! Gol! Do primeiro tempo, olha a bola em profundidade pro Vinícius, tocou! Gol! Do Flamengo! Do Pronto, tem espaço pra esquerda, fez o levantamento, olha o Vinícius, gol! O Flamengo vem pra entrada da grande área, Everton Ribeiro, Rodinei tá livre, Everton bateu pro gol, Martim deu rebote, Vinícius, gol! Anos virou manchete no mundo inteiro essa semana. Vinícius Júnior, esse aqui, atacante do Flamengo, foi vendido para o Real Madrid por 45 milhões de euros. 164 milhões de reais. Esse é o valor da venda do jovem Vinícius Júnior do Flamengo para o Real Madrid. A barreira. Aí vai Vinícius, a pega direta. Júnior! Gol! É de Valer Vinícius Júnior! Le Real Madrid! Modric leaves it. Bale and Vinicius getting in the way, and Vinicius with the goal. It's 1-0 to Real Madrid. Ele vem, arma, ajeita pro Vinícius, pedalou, Vinícius passou no meio de dois, Vinícius Júnior, que é isso, que fita, que jogada, que golaço! Querendo virar o jogo no Bernabéu. Vinícius mata bonito no peito, deixou o Campos na saudade. Vinícius Júnior! Vini Malvadeza, que golaço! Ele entrou em campo hoje, não deu dois segundos, já passaram a faixa de capitão para ele. Daqui a pouco eu completo, porque vence embora Vini Júnior, vence embora Real Madrid. Vini, que golaço! Vini, malvadeza! Gol! Lá na frente, Vinícius Júnior! Vinícius Júnior! A fase é maravilhosa! Golaço, golaço! Chance, é agora! A chance, Vinícius, pé direito, bateu! E deixa aqui, pá! Deu um tapa na bola. Só faz. Olha o Vini, ganhou, ficou cara a cara. Olha o gol, Vini! Gol! Artilheiro do Real Madrid, Vinícius Júnior, Vini! Benzema, de novo Vinícius Júnior. Cercado, Vinícius Júnior, golaço! É, e vem o Vini por dentro agora. Ficou o zagueiro pro segundo! Gol! Outra parada, né? Vinícius, golaço! Valverde passou por dentro, Bellingham para Vinícius Júnior! Gol!
Vini. Vem o Vini, que canetaça! Sobrou Dani Ceballos, limpou bonito, Vini! Gol! Dizendo que não houve absolutamente nada, Vinícius Júnior é quem carrega, tenta o chute, gol! Lá! Só do Malvadeza! Gol! Perto com o Rodrigo mais atrás, Vini passou, recebeu! Vini! Malvado! Malvado! Espaço para avançar, Vini Júnior, vem dupla marcação, Vini Júnior, golaço! Gol! De Vini Júnior! Já deixou para trás o Henrique Kahn, Vini Júnior, vem-se embora, vem o Malvadeza, Vini Júnior, melhor do mundo, melhor do mundo. Aí o Vini de novo, vai o Vini de novo, Vini, pro pé esquerdo, Vini, tá de brincadeira, você tá de brincadeira, Malvadeza. Tá maluco. Depois dos 30. É o futebol. Assim, o que você já sonha em ter conquistado assim daqui a 5 anos? Ah, uma Libertadores, Champions League. Caralho. Tá pedindo pouco, graças a Deus. Não. Realidade. Três copas. Você vai chegando por dentro. Valverde, meio tiro cruzado. Vini! Gol! Porque hoje o continente tem de novo o seu verdadeiro. Mas não é cedo pra gente saber do potencial do garoto? Não é cedo, mas eu acho é cedo pra tudo, eu acho. Eu acho que não é esse fenômeno todo. Madrid é um clube que tem uma exigência muito alta. Você acha que esses meninos chegam lá já pra jogar? Não, tá perdido. Não, vai jogar. Não, vai jogar emprestado. Presente! Bellingham pro Vini! Pra matar pra 15ª! Gol! Se você chegou até aqui, deixe seu like e se inscreva no canal. Deixe também nos comentários qual sua opinião sobre a Bola de Ouro de 2024. Nos vemos no próximo vídeo. Até mais!